conexão de hoje mostra que, sem ser neste sábado, no outro, no próximo dia 24, vai ter uma grande festa junina aqui no município de Itapes. Uma integração, uma ideia que junta tanto a parceria pública como privado. Porque é uma ideia do André Sena, através aqui do empreendimento Berolo, Pontal 200, que fez uma grande parceria com a prefeitura, que no caso delegou para a Secretaria de Educação organizar esses lindinhos aqui, essas crianças, para uma grande festa junina. De que forma vai funcionar? Cada escola aqui da cidade, ou pode ser MEI, pode ser também as creches, vão ficar responsáveis, né, Ellen, por uma tenda que é assim que vocês estão se organizando? É, o pessoal está se organizando da forma que cada escola fica responsável por uma tenda de doce, salgado, tem a pescaria que é comunitária, que é de todas as escolas junto, e que todo mundo veio a prestigiar, né, essa grande festa, essa grande parceria. A nossa ideia é fazer exatamente isso, né? Trazer para Itapes uma festa que é nacional, é tradicional, ao Santo São João, e fazer aqui. A gente tem um espaço, a gente quer agregar, o público é aberto ao público, tem o terraço onde as crianças estão lá em cima, e fazer uma festa que seja bem legal. A gente torce que o tempo ajude e que a comunidade venha, que a cidade venha. A gente é aberto ao público, a todo mundo, a cidade da região, a gente espera bastante gente aqui. A estrutura vai funcionar da seguinte forma, né? Provavelmente as ruas serão fechadas aqui para ficar o fluxo das pessoas, e cada local aqui vai ser transformado uma tenda do beijo, barraca do quentão. Como é que vai ser essa ideia? A prefeitura vai ceder as barracas que eles utilizam no carnaval, e aí 4 escolas municipais, 2 creches e mais uma estadual. E junto à Berola, nós vamos colocar as barracas de cachorro-quente, salgados, doces, refris, para a festa São João, para o pessoal aproveitar a festa. Começa às 14h, dia 24 de junho. E vai até de noite? Até a noite, vamos acender a fogueira, as escolas vão fazer apresentações de quadrilha, de casamento na roça, e as professoras e diretoras que estão preparando essa surpresa para o povo. Olha que lindo evento, integrando as escolas, integrando as crianças, e esse sistema de parceria público-privado, que realmente é uma receita de sucesso, tem sido assim também aqui em Itapes. Foi assim que foi feita a primeira maratona, e tem tudo para ser um grande evento. Tá bom, pessoal? Então a gente fica com a edição de hoje aqui do programa Conexão, fazendo justamente esse convite para você. Não deixe de prestigiar, você que adora falar que muitas vezes não tem atividades, assim, agora tem, então quando tem, dê o braço a torcer e venha prestigiar os eventos também, porque é muito fácil ficar falando aí da sua casa, tá certo? Então o seguinte, pessoal, vocês lembram o que a gente combinou lá em cima? Quando eu levantar o microfone, o que a gente faz? 3, 2, 1... Samba!